Com todos os olhares voltados para o coronavírus, muita gente se descuidou e o Edis anda se reproduzindo por aí. Uma campanha lançada pelo Ministério da Saúde faz o alerta e chama a população para ajudar no combate a outras doenças muito perigosas: dengue, zika e chikungunya. É no quintal de casa que o Adão trabalha. Ele conserta freezers e geladeiras e sabe que tanta coisa acumulada pode virar um criadouro do mosquito Aedes aegypti. A geladeira aqui, é, quando chove, é, cria um pouquinho d'água, a gente vai e faz limpeza. O quintal, a gente olha as plantas, olha tudo. tipo de ferragem todos a gente olha para não ter com lá água. E tem que se preocupar mesmo. O início do período chuvoso deve servir como alerta. Só de janeiro até novembro. Novembro deste ano, mais de 971 mil casos prováveis de dengue foram notificados no Brasil, segundo o Ministério da Saúde, e 528 pessoas morreram com a doença. Para evitar o aumento de casos e combater o mosquito Aedes aegypti, o governo federal vem desenvolvendo uma série de ações. Uma delas é a pulverização de inseticida, mais conhecido como fumacê. E a tecnologia ajuda. Um drone espalha uma nuvem de fumaça de inseticida pelas ruas e residências para tentar matar o mosquito e evitar que mais gente contraia dengue e Zika. Por mais que o método do fumacê e as novas tecnologias sejam eficazes, o combate mais eficiente ainda é aquele feito em casa. Por isso, a campanha deste ano do governo federal tem como lema: Combater o mosquito é com você, comigo, com todo mundo. Nós queremos que você participe desse processo. Que você tenha um sentimento de pertencimento a esse processo. É comigo, é conosco, o Ministério da Saúde, é com todos nós, da população brasileira, é com todo mundo. Essa é uma responsabilidade compartilhada.